Olá pessoal, espero que se encontrem todos bem, super seguros e cheios de vontade de dançar. Hoje estamos aqui mais uma vez para dar um pezinho de dança, portanto, apertem os cordões, tirem esses rabiochos da cadeira e vamos começar. E vamos começar com o quê? Com um merengue, ok? Vamos começar com um merengue de aquecimento. Vocês já sabem, é das danças mais fáceis, mais práticas, onde nós só precisamos de marcar um passito atrás do outro, quer dar uma voltinha, quer vá para a frente, quer vá para trás. Fazemos sempre tudo a marcar. Ok, malta? Portanto, vamos começar com o merengue já na música, já a copiar-me, para, entretanto, começarmos com a nossa aulinha. Vamos lá, então. Música DJ! Vamos!
trunfos, bebam um bocadinho! E bota aí em cima, ó! É só esticar para a frente, só para aquecer um bocadinho os braços também! Vamos lá! Em cima! E agora? Agora é nada, porque agora é uma música. E bom, ok, maltinha. O nosso aquecimento está feito. Acho que hoje, efetivamente, estamos bem quentinhos. Até primeiro porque não está frio. E depois porque fizemos um excelente aquecimento. E agora vamos fazer o quê? Uma excelente aula. E o que é que vamos começar por fazer? Hoje, como já não vemos há muito tempo, o nosso tchá-tchá-tchá, vamos começar já pelo tchá-tchá-tchá. Ok, malta? Portanto, espero que vocês ainda se lembrem como é que começávamos. Digam-me vocês. Então, vocês estão com o peso na vossa pernoca esquerda e fazem a transferência de peso para a perna direita. E nós vimos 2, 3, 4 e 1. 2, 3, é assim? Olha, digam vocês. Vocês começam logo com a base? Não. Claro que não. Nós começamos com os time steps lentos, ok? 2, 3, 4 e 1. Junta, junta. Tchá, tchá, tchá. Junta, junta. Tchá, tchá, tchá. Os time steps é só isto. Agora nós temos as duas variantes, o time step lento e o time step rápido, o time step sincopado, como nós costumamos chamar. Portanto, nós começamos 2, 3, 4 e 1, 2, 3, tchá, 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 2, 3, tchá, rápidos agora, 2 e 3, tchá, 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 2 e 3, tchá, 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 base, tum, go. Cuban break, cinco, par, vai e vem, vai e vem e vai e vem, só isto, ok, malta? Até aqui desde o início. Então nós começamos mais uma vez de peso na perna esquerda e transfere posteriormente para a perna direita. Em que número? No 1, eu normalmente começo 2, 3, 4 e 1. Transferimos logo a seguir. Olha, vamos lá. 2, 3, 4 e 1. E 2, 3, 4 e 1. 2, 3. Tchá, tchá, tchá. 2, 3. Vai para os 5 pares. 2 e 3. 4 e 1. 2 e 3. 4 e 1. Cuban break. 3, 4, 1. 2 e 3 e 4 e 1, 2, 3, 4, 1, 2 e 3 e 4 e 1, 2, 3 e 4 e 1, 1. E este é aquele especial que normalmente nos dá mais trabalho. É este e o próximo. Portanto, vamos começar por ver este. Este é muito simples. Vocês já sabem, nós vamos à frente com o Cuban Break normal, como temos os anteriores. E depois é só esquerda e direita. E estamos os dois na pontinha. E depois outra vez esquerda e direita. Para cruzar. Ok? É só isto. Abriu e fechou. Abriu e fechou. Abriu e fechou. Ok? Portanto, se nós viermos Cuban Breaks, vamos fazer já os primeiros Cuban Breaks para este lado. E vimos. 2, 3, 4, 1, 2 e 3 e 4 e 1. 2, 3, 4, 1, 2 e 3 e 4 e 1. 2, e agora vamos. Abriu, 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 fechou, fechou. E agora vamos logo à frente com a perna esquerda outra vez. Para quê? Para o nosso rondê chassé. E vimos agora, rondê, tchá, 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 e abrir. Ok? Então este próximo a seguir, a nós abrimos as pernocas,
Fechou os pernocas. Vamos agora para o nosso rondê chassé, onde nós marcamos base à frente. Fazemos o rondê e agora é só marcar atrás. Passo, junta, passo. Passo, junta, passo. Just that. Vamos lá então. Do início até aqui. 2, 3, 4 e 1. 2, 3. Tchá, tchá, tchá. 2, 3. Tchá, tchá, rápidos. 2 e 3. Tchá, tchá. 1, 2 e 3. Tchá, tchá, Cuban Breaks. 2, 3, 4, 1, 2 e 3 e 4 e 1. 2, 3, 4, 1, 2 e 3 e 4 e 1. 2, abriu. E 4 e 1. Ronde. 3, abre, junta, abre. 2, 3, lock step. Base para trás. Lock step. Base. Lock step para virar. 2, 3. Tchá, tchá, tchá. 2, 3. Tchá, tchá, tchá. E agora sim, o último passo que demos. Frente e lá. E agora é igual ao outro. Trás, junta, abre. Trás, junta, abre. Passo. Lá. Trás, junta, abre. Passo, lá, trás, é só um beijinho, marca, marca, tchá, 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 E daqui depois nós voltamos logo para aqui para o lado para fazermos time steps e começarmos de início. Ok, malta? Somos bem capazes de fazer isto agora na música, não somos? Eu acho que somos. Portanto, eu vou meter agora uma musiquinha lentinha e posteriormente depois aceleramos para conseguirmos fazer isto tudo na música. Ok, malta? Vamos lá então. Preparem-se. Olha, aproveitei para beber um bocadinho de água que eu também vou beber. E vamos lá então ao nosso tchá-tchá-tchá. Peso da perna esquerda, os prontos, vamos transferir para lá, à segunda base. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Um, vamos a suar, bora lá!
Top! Está muito bom. Portanto, vamos agora acelerar um bocadinho o ritmo. Não esquecendo, quanto mais rápida é a música, mais pequenos têm que ser os passos. Portanto, se nós estamos a fazer uma base assim, tchá, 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 quando estamos a fazer lento, quando estamos a fazer mais rápido, já vai ser só tchá, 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 dois, três, tchá, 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 dois, três. Ok? Já vai ser bastante diferente, ok? Mais pequenino, inclusive é, por exemplo, quando nós fazemos skill and breaks e abrimos as pernas. Dois, três. Cucu, cucu. Quando estamos a fazer lento, nós fazemos uma distância de abertura maior do que se estivermos a fazer rápido. Já vai ser só dois, três. Cucu, cucu, boa. Pum, rondê. Tal como o rondê vai precisar de ser muito mais rápido. Ok, malta? Portanto, quanto mais tensos estiverem, pior. Portanto, relaxem, mexam os bracinhos, mexam o corpinho para iniciarmos já a bombar. Bora lá! Vamos ao nosso tchá, tchá, tchá. Tchá, tchá. Opa! Conseguimos todos fazer de início ao fim. Ok, malta? Portanto, tchá, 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 está visto por hoje, está revisto. Não esquecer. E mais uma vez digo, eu sou chato para caraças nisto. Treinem, dancem durante a semana. Ok, malta? É preciso vocês avivarem a memória das coreografias, senão aqui depois é tão pouco tempo que vos custa muito mais. Ok? Bora lá então, agora vamos abrandar um bocadinho o nosso ritmo cardíaco depois desta música muito rápida e vamos passar ao nosso kizomba. Vocês recordam-se? Eu acho que sim. Portanto, vamos passar ao nosso kizomba e se calhar já conseguimos fazer a música. Não, vamos rever uma vez primeiro. Vamos lá então. E vimos 5, 6, 7, lentos no sítio e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sete e vaz, e um, dois, e três, quatro, e cinco, seis, e sete, oito, e um, dois, marca, marca, e um,
2. Marquem, marquem lento. Lento e vem. 1, 2, 3, 4. E zigue-zague, zigue-zague. E lento, lento. E vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7. E 1, 2, virou. 1, 2, virou. 1, 2, virou. 1, 2, virou. Lento e lento. Ok, malta? Este último, não esquecer, nós viramos. Depois de fazermos basicamente lento, lento, nós viemos do L, do nosso L. Fizemos lento, lento. E entretanto, depois vamos para lá. Viramos logo o nosso corpo e saímos sempre com a perna esquerda. Esquerda, direita, juntou. Esquerda, direita, juntou. Esquerda, direita, juntou. Esquerda, direita, juntou. Ok? Só isto. Portanto, nós juntamos e saímos sempre com a esquerda. Quando nós estamos daquele lado, nós vamos. Nós começamos para a nossa esquerda e nós vimos. E esquerda, direita. E agora vamos virar sempre pela frente. Pela frente da televisão ou do computador, para onde vocês estejam a ver. E viram de frente para o vosso ecrã. Agora outra vez com a esquerda. Esquerda, direita, de frente para o vosso ecrã. Esquerda, direita, juntou. Esquerda, direita, juntou. Esquerda, direita, juntou. E por aí fora. Quando nós juntamos, tentar ao máximo, tchuc, tchuc, mexer as nossas anquinhas. Ok, malta? Vamos lá então fazer desde o início, mais uma vez, para a seguir fazermos na música. Vamos lá então. 5, 6, 7, 8. E lento. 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 Lento e base. 1, 2 e 3, 4 e 5, 6 e 7, 8 e 1, 2, 3 e 4 e 5, 6, 7 e 8. E lento. Lento. Vai para o 1, 2, 3, 4. E zigue-zague, zigue-zague. E lento. Lento. Vamos para o L. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lá. Junta. 1, 2, 3, 4. Lento. E lento. Junta. E agora sim vamos para o último passo. E vai. 1, 2, 3. 1, 2, tá. 1, 2, tá. 1, 2, tá. Como é que nós contamos isto? Ok? 1, 2, 3 e 4, 5, 6 e 7, 8. 1 e 2, 3, 4 e agora lento. 5, 6, 7, 8. É mais fácil, se nós quisermos contar com o timing, contar como eu contei agora. É sempre passo em cada tempo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, por aí fora. Para ser mais fácil, para vocês contarem e executarem, é mais fácil contarem. 1, 2, junta. 1, 2, junta. 1, 2, junta. Ok, mal? Se nós estivermos aqui, então fazemos. 1, 2, junta. 1, 2, junta. 1, 2, junta. 1, 2, junta. É mais fácil para vocês decorarem. São dois passos. E junta assim. Agora, já estamos quentes, já estamos preparados, já vivamos a nossa memória. Vamos ao quê? À música! Bora lá então! Vamos ao nosso kizomba! Opa! Uma do nosso Anselmo Ralph. Essa noite a lua pode parar de brilhar. Sim. Se amanhã a lua nascer.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxar um bocadinho mais por vocês futuramente. Futuramente já vamos dar mais uns passinhos novos para complicar um bocadinho o vosso trabalho. Portanto, não esquecer. Tchá, tchá, tchá. Desde o início, tem que estar aqui, malta. Tem que estar aqui. Vocês não podem estar à espera só de ver e eu a fazer para copiarem. Vocês têm que saber a coreografia e os passos. A mim, o meu intuito é que vocês nem é que decorem a coreografia, é que decorem os passos e como fazê-los. Que é para futuramente, quando vocês puderem pegar nas vossas parceiras ou nos vossos parceiros, vocês conseguirem ir a um espetáculo ou uma noite dançante e poderem dançar não só as coreografias da aula, mas conseguirem fazer as vossas próprias coreografias ao som da música. Conseguirem utilizar o vocabulário de passos que vocês têm e constituir uma coreografia vossa. Ok, malta? Portanto, há que saber bem os passinhos e por isso... Uma aula por semana não chega. Portanto, toquem a trabalhar. Toquem nos vossos tempos livres. Naqueles tempos que vocês estão... Ai, meu Deus, já estou cansado de não fazer nada. E aí vocês pensam... Olha, por que não? Por que não? Olha, mesmo sem música, nem que eu vá ali para o corredor. Nem que eu vá ali para o corredor dançar um bocadinho. Portanto, toca a mexer. Não os quero ver parados. Ok, mal? E agora vamos ao quê? A dança que mais nos tem acompanhado nos últimos tempos. Ok, malta? Vamos ao nosso samba. Quero fazer uma revisão rápida só para não esquecer. Ok? Depois, se tivermos tempo, vamos a mais um miminho. Bora lá, então. Vamos, aliás, antes de fazermos a música, vamos rever também, conforme as outras também. Porquê? Porque na aula passada aprendemos um passo novo. Que é qual? Dois passos novos. Que são quais? Os bota-fogos e os trevo-em-voltas, ou as voltas. Para ser mais fácil, não percentais de traveling voltas. Não. Voltas só é simples. Chega. Portanto, vamos então começar com, com o nosso bounce. Bounce, o ritmo de samba, sempre 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 7 e 8 e frente.
junta junto e trás, junta junto e frente, junta junto e trás, junta junto e ao lado, um, junta junto e dois, junta junto e três, junta junto e quatro, junta junta. Portanto, até aqui é fácil, bounce. A base, onde nós damos um passo com a perna esquerda e depois junta com a direita e pousa à esquerda outra vez. E depois direita, é sempre um passo e outro passo. Um passo, um passo, outro passo. Um passo, um passo, outro passo para o lado é igual. Passo, um, dois, um. Só que isto dançado com movimento e vai. Jungum, up, pum. Vungum, up, pum. Vungum, up. Pum, vum, gum, ok? E a seguir a isto vem o nosso whisk, ok? E vimos e um, e o whisk, e vum, e o whisk, e vum, e o whisk, e vum, e o whisk, e stationary, sabe o outro? Tucum, vum, tucum, vum, tucum, vum, tucum. E vum, cum cum, vum, cum cum, e vum, cum cum, e vum, cum cum. Aqui não esquecer, nós vamos diagonal, diagonal, viramos, ok? Nós acabamos o nosso último stationary summer walk, vum, vum gum. E agora vamos para a frente, e dobra, estica, dobra, e dobra, estica, dobra, e dobra. Estica, dobra, e dobra, estica, dobra, ok? Vamos lá então fazer deste stationary samba walk, ok? Vocês sabem qual é, ok? Quando nós, após nós fazemos o whisk, nós juntamos e nós saímos com a pernoca direita. Então, junta, direita, junta e esquerda, 5 e 6, 7 e 8, e dobra, vá, vá. E 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8. E estas voltas são como? É igual aos nossos suziquinhos de salsa. Só que com uma diferença. Que é o quê? Vocês sabem, de certeza que vocês sabem, que é o nosso bounce. Nós aqui, neste mesmo passo, nós temos bounce de samba. Portanto, não pode ser tudo ao mesmo nível, como nós fazemos a nossa salsa e tchucu tchuc, tchucu tchuc, mas vai ser com bounce, com sobe e desce. Portanto, estica, dobra, estica, dobra, estica, dobra, estica, dobra. E trocou. Vum, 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 vum. Vum, vum, e vai. Vum, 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 e vai. Vum, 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 vum. Ok, malta? Só isto. Não precisam de mais. Ok? Só que em vez de fazermos também dois para cada lado, normalmente nós na salsa, nos suziquinhos, só fazemos dois, só fazemos um e dois e troca logo. Um e dois. Aqui no samba vamos fazer quatro para cada lado. Ok? E aqui vai ser o único passo que para já vamos ter 16 tempos. Todos os outros que até então vínhamos a fazer 16 tempos, 8 tempos, 16 tempos, 8 tempos, que era para vocês começarem a decorar e fixar os passos. Agora já passamos essa fase. E como passamos essa fase, o que é que vamos fazer? 8 tempos, 8 tempos, 8 tempos, 8 tempos, 8 tempos. E no final, só no último passinho, é que vamos fazer 16 tempos. Ok, malta? Vamos então fazer na música, desde o início, muito lento. Aliás, sim, vamos fazer na música, muito lento, esta parte. Bora lá então. Aproveitem para beber mais um bocadinho de água, enquanto eu seleciono aqui a música. Ora, vamos lá. Esta para viva, viva! Thank you.
4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 8. 1, 2, 3, 4, sinto a música. 7 e mais. Juntou, 1, juntou, 1, juntou. Vamos lá. Vamos acelerar agora só um minuto, ok? Um minuto de samba é repetir, ok, duas vezes a coreografia, ok, malta? Vamos fazer num ritmo mais acelerado, ok? Mais ao ritmo normal, mas de início ao fim, sem parar. Bora lá, então. Só um momento. Samba. Aproveitem para respirar. Oh!
o samba que estamos habituados a ver do Brasil, onde estão a sambar normalmente, ok? Nós fazemos um passo muito parecido, que são as nossas batucadas de samba também, que é vum, escufum, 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 escufum. Onde também temos bastante movimento. Ok, malta, vamos agora alongar um bocadinho, ok, malta? Que é para irmos relaxadinhos embora. Então vamos lá ver. Ora, aproveita para inspirar. Obrigado por terem feito esta aula. Mais uma vez digo, não parem de dançar, continuem sempre a dançar. Todos os dias vocês têm que se levantar da cama a dançar. Ok, malta? Até lá, mais uma vez, beijinhos e abraços e vemo-nos mais uma vez para a semana. Tchau!